Agora é hora de chamar o Diogo Olivier para participar com a gente. É o Inter que enfrenta o Criciúma, famoso jogo das duas pontas da tabela, né? É assim, não é ponta, ponta, né? Mas o Inter mantendo ali suas ambições de G4, enquanto o Criciúma tenta dar adeus ao Z4. Diogo, bom dia. Bom dia Barreto, bom dia Pedro, bom dia Caju. Esse é um recorte interessante para fazer, porque se o Inter fizer a 13ª partida sem derrota no Campeonato Brasileiro, ele iguala o seu recorde, né, de pontos corridos, que é lá em 22, aquele time do Mano, que foi vice-campeão brasileiro. E aí pode superar contra o Fluminense no Beira-Rio e vai ficar faltando para ser a grande sequência, bater um recorde que é praticamente inalcançável, né, que aí não tem mais pontos corridos, mas é Brasileirão. Que é o Inter em 1979, que foi campeão invicto. Ali foram 23 partidas, né, com 16 vitórias. É praticamente impossível no cenário de hoje acontecer. Mas se a gente pegar Barreto, Caju, Pedro e Abico, se a gente pegar quando começou essa série invicta, que foi há 2 meses e algumas semanas atrás, um pouco mais de 2 meses, contra o Cruzeiro do Beira-Rio, 1-0, gol do Borré. Ali a gente discutia, e eu lembro muito claramente assim, o pós-jogo da gente conversando, enfim, no ar aqui na Rádio Gaúcha. A gente discutia um alívio e falava isso para as vozes do Inter de ter aberto 6 pontos do rebaixamento. Aquele era o cenário ali, que era importante. Hoje o Inter chega na partida de hoje à noite, com uma chance real matemática de ficar no G4 matematicamente. Aí vai depender do Flamengo perder, obviamente, para o Cruzeiro em Belo Horizonte, né? Porque o Flamengo tem 2 vitórias a mais do que o Inter. E aí, se o Inter vencesse, empataram em pontos. Mas os que estão imediatamente abaixo do Inter, que hoje é quinto, o sexto e o sétimo, eles se enfrentam. São Paulo joga com o Bahia, né, que está mais ali pertinho do Inter, em Salvador. Então, é um cenário que pode entregar para o Inter, em caso de vitória, obviamente, se a minha avó não tivesse morrido, estava vivo. Se o Inter vencer o Criciúma, o Inter pode abrir 5 pontos de G6 e ficar matematicamente no G4. Quer dizer, uma reversão de cenário assim muito expressiva, muito expressiva. Tanto que as dúvidas que o Roger tem para jogar hoje são dúvidas que não assustam muito. Mesmo o Fernando, que está fora ainda com um problema na panturrilha, e aí é uma diferença enorme entre ele e o Rômulo, ela de alguma maneira está conseguindo ser compensada ou com Alan Patrick recuando para fazer saída de bola, ou Gabriel Carvalho ou Tabata. Essa é uma dúvida também, mas é uma dúvida assim com uma régua mais alta, não que interfira no modelo. A outra dúvida é o zagueiro uruguaio Rogel ou o Cleiton Sampaio para ser parceiro do Vitão. Mas é uma reversão assim de expectativa enorme em relação ao Inter, que a gente realmente não conseguiria imaginar, até numa questão emocional que existe de o Inter perde ou tropeça em casa para adversários mais fracos. Isso se dava em alguma medida porque o Inter não conseguia jogar contra adversários retrancados no Beira-Rio e sofria muito. Até isso, de alguma maneira, já ficou um pouco para trás, né? Porque o Inter tem vitórias com o Roger tranquilas no Beira-Rio contra adversários mais abaixo na tabela nessa sequência. Então é um cenário completamente diferente para o Inter, né? Já convivendo com o Libertadores no ano da enchente, aquilo tudo que a gente falou. O trabalho do Roger, para mim, é um dos melhores trabalhos do Campeonato Brasileiro. Assim. É, a gente, obviamente, vai olhar ali na parte de cima da tabela os técnicos dos três primeiros colocados, Arthur Jorge, o Abel, o Vojvoda também. A gente olhar o Fortaleza, terceiro colocado do Campeonato Brasileiro e de maneira regular na parte de cima da tabela. Aí a gente vê o trabalho do Paiva no Vasco também, Sim. numa outra prateleira ali, mas também um trabalho de destaque, mas o do Mas Robert. o do Roger, o trabalho do Roger, por mais cruel que isso seja com o seu ex-clube, tem que envolver o que ele fez no Juventude também, né? Também, exato. A gente está pegando só o trabalho do Juventude não Internacional. conseguiu se manter no patamar que o Roger o deixou. Então, Exatamente. e ele só vai para o Internacional porque ele já vinha de um trabalho de destaque no Juventude. Então, e aí a gente está falando de dois clubes com aspirações diferentes dentro da competição, com orçamentos diferentes dentro da competição, e ele vinha de um excelente trabalho no Juventude e no Internacional. E aí a gente não vai falar, obviamente, não só de resultado. A última vez que o Internacional perdeu do Campeonato Brasileiro tem quase 2 meses e meio, vai fazer 3 meses daqui a pouco. Então, uma sequência ali de 12 jogos sem derrota, e aí a gente não está falando só de resultado. A gente está falando de resultado, a gente está falando de desempenho, de um trabalho que é muito autoral no sentido dele ter encontrado peças que hoje são importantíssimas para o time. O próprio Bernabéu, um jogador que E a gente não via, impressionante, né? praticamente não via, e hoje é um dos melhores jogadores do Internacional, nesse recorte mais curto da competição, dos melhores jogadores aí das últimas,
sete, oito rodadas do Campeonato Brasileiro. Então, assim, é um trabalho de muito destaque do Roger mesmo. Dois candidatos à seleção do campeonato, hein? Já está na hora de começar a pensar nos votos. É que Botafogo campeão, o Arthur Jorge fica irresistível, né? É difícil, bem difícil. Mas o Roger é candidato, tá ali. Absolutamente. Agora... E o Bernabé tem muita gente, assim, na posição dele? O Arana não é bem isso no Galo, né? É, e que o Arana, na verdade, pelo que o Atlético fez no Campeonato Brasileiro. A gente também tem que fazer essa divisão. Tem a gente tem o Atlético... Ele hoje é jogador de seleção e tal, mas a gente tá tem um o Atlético um grande... da Copa do Brasil, da Libertadores, e a gente tem o Atlético do Campeonato Brasileiro. O voto tem que passar por aí, né? Qual a contribuição que o jogador deu para o time no Campeonato Brasileiro? Que você está montando a seleção do campeonato. Entre tantas boas notícias que o Inter de Roger apresenta, Pedro já elencou várias e a gente pode citar também o improviso do Bruno Gomes dando certo, o Alan Patrick voltando a jogar, o Thiago Maia que mudou, apesar de, enfim, ter feito pênaltis e tal, mas ele é um jogador que participa mais, o Fernando ganhando convicção para chegar, botar o pé na área, enfim, são muitas boas notícias. Ainda teve na última partida o Wanderson e o gol do Valência, né? Eles saem do banco e mantém a pegada do time, e essa é outra palavra que eu queria... me apegar, esse time tem pegada, esse time tem um brilho de um time capaz de sempre manter o ritmo pressionado, foi assim contra o Flamengo, então o torcedor do Inter enxerga nesse time a convicção de que esse time não vai se render em nenhum momento, sempre vai buscar o placar. É muito impactante também esse efeito anímico que o Roger disponibilizou, né, para os seus jogadores. Diogo Olivier, muito obrigado pela participação no Redação de hoje. Também contamos com você amanhã, né, para entender o que aconteceu aí nesse jogo. E para fechar o pacote de atrações da noite, vamos voltar ao tema da abertura do programa. Ontem, a gente bateu aqui na tecla de que o Palmeiras poderia dormir líder, né? Hoje, o Botafogo pode não só dormir, como acordar e permanecer líder com 6 pontos de distância para o seu principal perseguidor, né? Para isso... precisa vencer o novo clássico, esse confronto aí com o Vasco. E como dissemos ontem, o Palmeiras enfrentava um rival local, tradicional, etc., com necessidades muito prementes no Campeonato Brasileiro. Isso. O Botafogo não, né? Embora o clássico seja da amizade, mas só no nome, como está dizendo aí o Meia Hora, né? Tem uma rivalidade acirrada recentemente. São também duas SAF que melhoraram de desempenho, como destaca o Globo nessa reportagem que tem o título Outros Tempos. Mas o Vasco talvez já esteja num momento de acomodação dentro do Campeonato Brasileiro. Isso não quer dizer que o Vasco não quer ganhar o jogo, sim, tá, gente? É só assim. Estou tentando medir o grau de motivação com que cada clube entra em campo. E a motivação pode ser só atrapalhar a vida do rival também, né? Às vezes está ótimo. Ou pode ser melhorar de posição. Mas é um clássico diferente do Palmeiras e Corinthians de ontem, né? Não, assim, sem dúvidas, o Vasco, pelos pontos que conseguiu somar, principalmente nesses últimos jogos, quando conseguiu sair daquele momento incômodo ali, de uma sequência grande sem vitórias dentro do Campeonato Brasileiro, isso trouxe uma tranquilidade e hoje o Vasco não está no mesmo estado de urgência que estava o Corinthians, por exemplo, que ainda está, mas que principalmente ontem, antes do jogo, estava num desespero por vitórias. Mas eu não acho que vai ser um Vasco menos mobilizado por isso, né? Até, assim, acho que dá para fazer a comparação nesse sentido entre o clássico de hoje e o clássico de ontem, que é uma equipe que é tecnicamente superior, um time mais organizado, que é o Botafogo, assim como era o Palmeiras, um time que está brigando por títulos, tanto de Campeonato Brasileiro quanto de Libertadores, contra uma equipe que é uma equipe irregular, que é o Vasco, mas que já conseguiu alcançar o grande objetivo da temporada, que é terminar, chegar numa... Primeiro fugir do rebaixamento, mas principalmente conseguir chegar numa reta final de campeonato sem levar a agonia que levou nos últimos anos ao seu torcedor, o torcedor Cruz Maltino. Então, assim, eu não vejo o Vasco desmobilizado ou menos mobilizado nesse sentido. E aquele componente, né, que é um clássico. É um dos grandes clássicos do futebol brasileiro. Agora, Botafogo tem o favoritismo... Para o clássico, como eu disse, é um time melhor, um time mais organizado, mas eu acho que vai dar bom jogo. É curioso que recentemente os jogos entre Botafogo e Vasco, o histórico recente é melhor do Vasco, né? Sim. O Vasco teve o empate do primeiro turno, né? O gol do Bastos e gol de empate do Verrete. No Carioca, o Vasco ganha no Nilton Santos. E ano passado, no segundo turno, teve o jogo do São Januário, que foi um dos jogos, acho que foi logo depois do jogo contra o Grêmio, a segunda virada que o Botafogo toma, que
o Botafogo entra naquele vórtex da derrocada, mas o espírito agora do Botafogo é outro e vai ser muito interessante ver qual vai ser o grau de concentração desse time depois que ele resolveu o mata-mata, né? Agora vai para o jogo único, para a maior partida da história do clube, só que isso é daqui a 3 semanas. Até lá, existe um caminhar cujo principal objetivo é chegar na partida contra o Palmeiras com alguma gordura, para aquela partida não ter o contorno de final antes, 4 dias antes, né, muito provavelmente, da final da Libertadores. Vai ser um jogo interessantíssimo para entender como é que esse time vai conseguir manter o foco, tendo a possibilidade de, enfim, abrir uma vantagem, né? Porque essa é uma situação rara que o Botafogo vai ter e vai ser um jogo interessantíssimo, com certeza. Esse componente... Pedro. Não, esse componente que o Caju citou é importantíssimo, porque, obviamente, além da liderança, mas você conseguir fazer o resultado, aproveitar uma derrapada que o seu adversário deu, na verdade, 2 consecutivas que o Palmeiras deu, para conseguir chegar nesse jogo, onde, obviamente, vai ser um jogo não só da questão mental, mas do desgaste físico, às vésperas do jogo mais importante, da história recente do Botafogo. Sim. Não vou nem levar lá para trás, porque é um clube que tem uma história... absurda, mas claro. Assim, da história recente do Botafogo, o jogo mais importante é a final da Libertadores contra o Atlético. Só que tem uma outra competição muito importante também. Então o Botafogo conseguir chegar para esse jogo contra o Palmeiras com uma gordura de 6 pontos, ou 4 pontos que seja, mas que de repente possa acontecer de um resultado escapar contra o Palmeiras, mas ainda assim o Botafogo a 2 rodadas do campeonato estar na frente do campeonato, estar na liderança da competição. É muito importante e isso passa também, obviamente, pelo jogo de hoje.